Como silenciar vídeo? Vou escolher um vídeo com som. Vou aqui nesse aplicativo chamado CapCut. Vou clicar em novo projeto e vou escolher um vídeo com som que eu coloquei antes. Vou clicar em adicionar embaixo e vou clicar agora aqui na esquerda embaixo em silenciar. Som do vídeo desativado. Lá em cima na direita eu clico na seta que está apontando para cima. E aí ele vai refazer o vídeo sem o som. Lembrando que ao final dessa edição, esse aplicativo deixa logomarca no final do vídeo. Se você quiser tirar, tem que ir no editor de vídeo. Vamos voltar para lá para ver aqui, ó, sem som agora. Mesmo vídeo sem som. Tá certo? CapCut, anota aí.